qualidade, confiança, garantia. Maninho Car, o seu veículo está aqui. Em comemoração ao Dia Mundial da Saúde Mental, a Secretaria Municipal de Saúde, o Hospital Nossa Senhora do Carmo, a Secretaria Municipal de Assistência Social, Cidadania, Trabalho e Habitação, a Secretaria Municipal de Educação e o Conselho Municipal de Política sobre Drogas realizaram um evento no dia 8 de outubro de 2015 no Centro Integrado Multiuso Brizola, no bairro Arroio Teixeira. O jornalista e presidente estadual da Central Única das Favelas, Manuel Soares, participou do evento palestrando sobre como encontrar novos caminhos para problemas relacionados às periferias. Além de alunos das escolas municipais e estaduais, participaram também outras diversas entidades ligadas a jovens e à educação de Tapes.